de saudade. Então é isso aí, galerinha, espero que você tenha curtido esse top 10 solos nacional. Tenho certeza que cada um de vocês se identifica com algum desses solos, né, que marcou sua vida, né, que te faz lembrar de momentos que você viveu, momentos bons, né, marcantes. Isso é muito bom, esse sentimento de nostalgia. Então, se você curtiu, não esqueça de deixar seu like very crazy aí e se inscrever no canal pra vocês não perder os próximos top 10. E galerinha, vocês aí que querem adquirir essas backing tracks, né, que eu fiz pra esse top 10, ou as tablaturas, ou até mesmo os arquivos, né, os projetos em Guitar Pro desses solos, né, é só você me chamar aqui no WhatsApp. E vai ter promoção, hein, saca aí. Então, galerinha, cada backing track dessa custa 20 reais, cada tablatura também custa 20 reais, e cada Guitar Pro, que é algo que dá mais trabalho de fazer, que também você vai ter melhor proveito, né, que você vai ver o solo executar no braço da guitarra, no programa, também dá pra você exportar em PDF também, entendeu? Então o valor do solo em Guitar Pro fica 30 reais. Agora, se você chegar pra mim e falar assim: Gustavo, quero adquirir o pacote das 10 backing track, ou das 10 tablatura, ou dos 10 Guitar Pro, aí sim o valor cai pela metade. E galerinha, o pagamento pode ser por depósito, por transferência, ou se não, eu faço um link pra você lá no Mercado Livre. E lá no Mercado Livre dá pra vocês emitir o boleto, né, e pagar o boleto se vocês preferirem, né, ou se não, pagar com cartão de crédito e até dividir se vocês quiserem assim. Então não deixe de adquirir esse material pra você aprender, né, pra você fazer os seus covers, colocar aqui no YouTube, e também pra me ajudar, né, pra dar aquela força very crazy aí, né. Então te espero lá no meu WhatsApp. É nóis, tamo junto.